sua mão. Se não tiver pilão, meu amor, vai no liquidificador. Vai no liquidificador. Vai no liquidificador. Um maço de vinagreira, só as folhas escaldadas, duas cebolas vermelhas descascadas e picadas, gergelim preto torrado na frigideira e bem socado. São três colheres do pó pro puxa ficar melhor. Camarão seco do Maranhão, 300 gramas é suficiente. Deixa de molho na água fria, bota de noite, tira de dia. Farinha seca de mandioca, tudo socado como paçoca. Leva pro fogo e tem que molhar, mexendo sempre até engrossar. Se a língua aguenta, por que não bota pimenta? Ui! Se a língua aguenta, por que não bota pimenta? Amanhã, quando eu voltar da pescaria, vou pedir pra Maria fazer peixe frito pra gente comer. Com farinha, torradinha, arroz de puxa e companhia. Com farinha, torradinha, arroz de puxa e companhia. De passagem vou encostar na quitanda do vavá, tomar uma cachaça fiado e azeite de coco pra fritar. Uma pescada bonita, Maria não vai reclamar. Vou trazer cortada e posta do jeito que ela mais gosta. Amanhã quando eu voltar, amanhã quando eu voltar da pescaria, vou pedir pra Maria fazer peixe frito pra gente comer. Com farinha, torradinha, arroz de puxa e companhia. Com farinha, torradinha, arroz de puxa e companhia. Joga um salzinho no peixe, deixa ele descansar. Passa na farinha sequinha, que é pro molde não grudar. No fundo da frigideira, na hora do pega pra fritar. No azeite de coco bem quente, nosso peixe vai fritar. Frita de um lado, depois o outro, que é pra ele não queimar. Está prontinho, escorre o azeite e bem douradinho ele vai ficar. Quem souber onde está o limão, recebe os abraços e apertos de mão.